Boa tarde, Tudo bom? tudo ótimo. Então tá bom. Eu tô com o ar ligado fraquinho aqui, pode deixar? Não precisa não, pode ficar tranquilo. Ah, então beleza. Uma aguinha? Não, não, não. Balinha? Não, não precisa não. Skol? Tem Skol? Tem, a Uber, padrão do Uber, tem que ter Skol nos carros. Eu quero, eu quero. Quer mesmo? Eu quero. Então fica à vontade aqui, ó. Eita, pé de Deus. 5 estrelas esse Uber. Depois tem que me dar 5 estrelas, hein? Ai, meu Deus. Tá geladinha? Tá geladinha. Beleza, então, senhor. Pode beber à vontade, quantas quiser aí, tá bom? Ai. 5 estrelas.